From Brazil to universe. Essa é uma homenagem a um mais um nordestino, aquele que subia no pé de coco. No teu tempo que tu subia também. Subia no pé de coco, não? Isso, é, pô, você subia mais ele no pé de coco? Ouvi dizer. Era vizinho. Ele é teu vizinho? Fazia até para o pé de coco, mas o ele fazia subir no pé de coco, mas o Messias para arrastar o coco. Quem aí não gosta de água de coco? Eu gosto. É saudável. Deveria ser substituta de refrigerante. Faz bem desde a criança que nasce até a vovozinha e bisavó. From Brazil to the universe.